Olha, você acompanhando aqui o programa do Rubão, nós que estamos fazendo aqui os bastidores, a cobertura, né, do Encontro Estadual do Republicanos. Rodrigo Maia marcando presença e Chiquinho Feitosa acabou de dar entrevista coletiva ali e falou muito sobre a sua presença, o prestígio, né, sobretudo do partido, mas a sua presença também aqui. É, estar acompanhando, mas prestigiando também esse impulso que o Chiquinho está fazendo aqui no estado do Ceará? É, sim, o Chiquinho é um empresário de sucesso que insiste em ajudar a política. E acho que é importante que a gente tenha quadros da qualidade dele participando, construindo partido, né, ajudando, né, a formação de quadros para a Assembleia, para a Câmara de Vereadores, para a Câmara Federal. Acho que o papel do Chiquinho na organização do Republicanos é muito importante. Hoje o Republicanos, para mim, é talvez um dos dois, três partidos que é melhor organizado a nível nacional, né? O presidente Marco Pereira organiza muito bem. Agora, no Ceará, vai ter uma organização profissional e certamente vai fazer o partido crescer muito nas próximas duas eleições, tenho certeza. Antes desse evento aqui, tinha como a gente diz aqui no Ceará, um bafafá, um falatório do que seria o evento, mas hoje as imagens provam a lotação, muitas lideranças, não só do partido, mas de outros partidos também que marcando presença, sobretudo na liderança de Chiquinho Feitosa. Credibilidade no nome, credibilidade no trabalho? Ah, tem, ele sempre uma pessoa muito firme na palavra, acho que isso é importante. E a vontade de ajudar, né? De fazer política. Né? Pessoa, política você tem que gostar de fazer, né? Porque política não tem dia, não tem hora, né? não tem final de semana. Então acho que ele consegue, a impressão que me dá, mesmo à distância, é que ele consegue ter uma relação de muita confiança com as pessoas que gostam de política nas cidades e tem uma presença permanente. Rodrigo já foi presidente da Câmara Federal. Eu queria que você falasse aí, fizesse o balanço desses primeiros 5 meses do novo governo. Como é que você está vendo? Qual é a sua visão sobre isso? É, eu agora estou um pouco distante da política. Vim aqui, no fato, é só para prestigiar o Chiquinho mesmo e o Marco Pereira. Acho que o governo começando, né, depois de 4 anos de muito tensionamento, uma radicalização muito grande, eu acho que muitas vezes dos dois lados, mas acho que a gente voltou a poder discutir política, discutir os problemas e retomar para a agenda do Brasil temas que estavam abandonados, como saúde, meio ambiente, principalmente educação, que agora tem para mim, o melhor governador que o Brasil teve nos últimos anos, o Camilo, que eu tenho certeza que vai revolucionar a educação do Brasil. E a gente sabe que sem qualidade na educação, sem resultado na educação, que é um tema muito difícil tratar de resultado na educação, os sindicatos têm muita resistência nessa palavra resultado, qualidade. Então, acho que com Camilo, com tudo que o grupo dele, né, o grupo que comanda o Estado aqui há muitos anos, desde lá de trás com o Ciro, depois com Camilo e agora com o Mano, eu tenho certeza que nesses temas que estavam aí escondidos, né, abandonados, que são os temas vitais para o nosso país, para a nossa população, eu tenho certeza que, sendo a educação mais importante, que a gente vai dar um salto, e um salto liderado por um político do Ceará, que para mim sempre foi e vai continuar sendo uma referência na política nacional, que é o Camilo. Para a gente finalizar, você está no estado do Ceará, uma passagem rápida, mas tem alguma coisa em particular que você gosta aqui? O baião de dois, a carne assada, o peixe assado. Vai aproveitar alguma coisa? Eu não sei o que vão me servir depois do evento, mas tudo isso que você falou eu topo bem. Né? Acho que as praias aqui do Nordeste todo, do Ceará. Outro dia eu fui no Fortim. Muito bonito. Né? Então o Ceará tem praias bonitas e tem uma atividade, uma economia que só faz crescer. Né? Talvez do Nordeste tenha sido a região que mais cresceu, que mais gerou riqueza, né? O estado que ficou mais forte, talvez por essa mistura de bons empresários, bons gestores. Né? Então, quando o resultado da educação aparece, isso impulsiona a produtividade e a economia de um estado. Então, o Ceará tem sido uma referência para todos nós, né, junto com uma atividade econômica forte, com as belezas naturais aqui do estado do Ceará. Ótimo. Rodrigo, parabéns, felicidades, que Deus abençoe. Continua aqui no Programa do Rubão. Notícias no nosso site e nas nossas redes sociais também, @Programa do Rubão.